E aí, pessoal, o assunto é Soares. A segunda luta é o nome que eu dei a esse vídeo, que fala do ônus de ter um grande jogador e o que isso representa também no mercado. Nós vamos falar o que sabemos sobre a notícia que veio lá da Argentina, mas que tem muita repercussão por aqui entre gremistas. César Cidade Dias, falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista pra gremista. Mas agora, Perfil Metais, com lojas em Erechim, Santa Maria, Chapecó, lá em Lucas do Rio Verde, no Mato Grosso também. Tudo para você, sobre telhas metálicas, sob medida, quer cobrir seu barracão, quer fazer o telhado da sua casa, não perca tempo. Perfil.ind.br, Perfil Metais, parceiro aqui do CCD, uma linha diversificada de produtos, tubos, laminados, chapas, calhas, perfis estruturais, tudo que você precisa. Perfil.ind.br, não perca tempo, entre agora, faça o orçamento e tenha o melhor para sua obra. Gente, é um assunto que obviamente passava na cabeça das pessoas e que em algum momento ele iria surgir como surgiu. Através de um jornalista na Argentina, surgiu a informação de que o Miami, o Inter Miami, clube que acertou com o Messi, iria de alguma forma tentar Luisito Suárez. Suárez deu uma entrevista para um jornal uruguaio há uns dias atrás, rechaçando qualquer possibilidade. O histórico de negociações do Suárez também dá conta disso. Ele cumpre os contratos dele. Ele tem boa relação com os clubes que ele faz, monta contratos, e ele tem contrato com o Grêmio até o final de 24. Mas é preciso sempre relatar que o ônus dos bons é esse. Nunca um jogador ruim vai ser cogitado para ir para um clube a pedido do Messi. E no caso, o Suárez foi. E é preciso que a gente relate isso como informação. O Miami perguntou ao Grêmio o valor da multa rescisória. Isso é informação. E até mesmo se assustou com o número de 70 milhões de euros. Um número importante. É preciso dizer também que isso não se esgota aí, porque passa obrigatoriamente pela vontade do jogador. Mas a notícia é que se perguntou. E o Miami fez isso, obviamente, a pedido do maior jogador do mundo na atualidade, Lionel Messi, amigo pessoal de Luisito Suárez. Aquele temor que eu citei aconteceu. Aconteceu. Existe o interesse de um clube dos Estados Unidos, um mercado diferente, onde tem algumas réguas, onde tem alguns limites financeiros, onde a liga controla inclusive o custo do futebol, pelo futebol do melhor jogador do Grêmio, a maior contratação da história, que deu toda essa linha de otimismo. Nas conversas que eu tive com as pessoas do Grêmio, eu senti otimismo. Otimismo. As pessoas, garantiram: César, não vai acontecer, não tem esse problema, tá tudo muito legal, ninguém tá discutindo. A informação que vem também de jornalistas que conversaram com o staff, seja o staff no Brasil que montou a negociação, seja dos uruguaios que são mais próximos do Suárez, é que esse negócio também não se cria nesta janela. Ninguém quis projetar muito o futuro. Mas todos disseram: só que isso passa muito pelo Suárez. E aí entra a grande dúvida. Porque é verdade que o Suárez tinha um projeto com o Messi de jogar nos Estados Unidos antes mesmo da Copa do Mundo. E que as coisas mudaram. E que o próprio Messi disse para o Suárez: vai para o Brasil jogar no Grêmio. E nós valorizamos muito isso. Pô, o Messi mandou jogar no Grêmio, não mandou ir para outro lugar. Tinha mundo árabe, tinha México, tinha não sei o quê. Vai para o Brasil. Lá é competitivo, tu vai gostar. E o Messi foi um dos fiadores desse negócio, no sentido da relação afetiva que ele tem com o Suárez. E agora a gente tem que viver o outro lado da moeda sem problema nenhum.
Agora, existe a informação ela está aí. Ela está aí. Veio da Argentina, as perguntas que surgiram aqui foram feitas e uma das fontes me disse: é verdade. É verdade. Eles sabem, eles procuraram o valor da multa, eles têm essa informação. É verdade que depois que souberam o valor da multa, não procuraram mais, não falaram mais, mas eles têm isso. E é verdade também que a relação da multa com a saída ou não do jogador, ela é uma coisa que depende muito da forma como o jogador se posicionar nesse sentido. O Grêmio recebe amanhã o retorno dos jogadores. Esse assunto é um assunto latente e é um assunto latente, inclusive dentro do grupo do Grêmio. É normal isso, eu não vejo isso como. Eu não vejo. É curioso isso, eu vejo muita gente falando. Eu não vejo isso como um fim do mundo. Esse é o ônus dos bons. Esse é o ônus dos bons. E eu falo em segunda luta, porque na primeira luta o Grêmio venceu. O Grêmio conseguiu convencer o Soares a vir jogar aqui no Brasil, a vir jogar com o Grêmio que voltava da segunda divisão, vencendo poderosos com mais dinheiro, como os mexicanos, como o futebol árabe, como outros projetos que ele tinha, inclusive de Europa. Então, agora vai se posicionar outra luta. E essa luta, ela tem um nome, que é essa amizade com o Messi, mas é uma luta em cima de um contrato, em cima de um clube que ofereceu e que entregou tudo que ofereceu para o jogador, e por isso o otimismo. Quando tu conversa com alguém do staff, tu nota o seguinte: olha, não se tem nada a dizer. Só que as notícias elas vêm, e quando ela vem de fontes fortes, como a fonte na Argentina, que tem, a gente sabe, é o país do Messi, e ela vem do tamanho que ela veio, e loucura seria a gente não falar nesse assunto. Então, que venham os próximos dias, porque a tendência é que o próprio Soares, que vai começar a trabalhar amanhã aqui, se manifeste sobre isso. Porque isso está posto como uma realidade forte, né? E a gente precisa, pelo menos, ficar mais tranquilo. O torcedor do Grêmio está assustado, porque sabe, né? Da mesma maneira que o torcedor do Grêmio naquele momento pedia para o Soares pedir para o Messi vir para cá, agora a gente está sofrendo o contra-veneno, que é o Messi pedir para ele para lá. O que também é da vida. Então, que venha isso, que surja, que o Soares fique, porque a segunda luta eu acredito muito que o Grêmio vença de novo. Mas ela existe, ela é real e a